Eu já estava muito ansioso para a próxima coleção de Magic. Agora eu estou completamente hypado. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no Diário Planinalta E eu precisei parar o meu domingo de descanso, sim, eu falei, eu não vou fazer nada esse domingo Não vou editar vídeo, não vou gravar vídeo, não vou fazer live, não vou fazer absolutamente nada Vou só assistir aqui o Pro Tour de Magic, ver como é que é, vou assistir um filme, passar meu domingo muito bem quando a Wizards resolve fazer um painel, que vocês estão vendo aqui agora, aqui ó, desse lado aqui, um painel para falar sobre Marcha das Máquinas. E aí você pensa, ah, tudo bem, vamos falar algumas coisinhas, tentar hypar. Não, rapaziada, eles trouxeram muitas novidades, muitas coisas absurdas. Que me fizeram ficar extremamente hypado a próxima coleção, coisa que eu já estava um pouco, né? Devo admitir. É, enfim, eu venho dizendo aqui ao longo do, dos vários últimos vídeos que eu venho fazendo sobre as coleções, de que esse último ano a está mandando muito, muito, muito bem. E, cara, não tem como não ficar animado pra essa. Entre aspas, grande conclusão que teremos aí desse arco. Eu digo entre aspas porque, diferente de a Guerra da Centelha, eu acho que todos os acontecimentos que nós teremos agora em Marcha das Máquinas vão deixar feridas, vão deixar marcas aí em todo o multiverso, em toda a história do Magic, em todos os personagens em, pelo menos muitos dos personagens principais do Magic então eu não acho que vai ser simplesmente uma simples guerra e vai ser, é, sei lá, definido acabar com os firexianos e pronto acabou, como por exemplo aconteceu lá em Batalha por Zendikar como aconteceu é, com, com o Nicobolas que foi aprisionado, etc e tal que não que seja uma resposta definitiva mas pelo menos é uma resposta Aqui deixa ali em suspenso por bastante tempo e ninguém liga mais para aquilo, né, enquanto a gente não revisitar essas histórias. Porém, nesse momento, é, as, as consequências né, é, a, de, de tantas coisas que estão acontecendo dessa, dessa guerra é, vão ser muito pesadas, na minha opinião. E nesse painel, a gente já vai ver um pouquinho do que vai acontecer e já tem preview de carta, que é o que eu achei mais incrível. Aqui a gente vai passar um pouquinho né, por, por alguns, alguns é, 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 novos... Novas artes, né, de terrenos. A gente pode ver que primeiro, né, uma planície. Aqui eu honestamente não consigo identificar qual plano poderia ser. Poderia ser uma planície de basicamente qualquer plano. Diferente dessa aqui que eu tenho quase certeza que isso aqui é Ixalan, né? Ixalan que a gente teve as praias, enfim, é os mares e então, tal. Bem provável que seja uma ilha de Ixalan essa daqui. Aqui claramente, né? Claramente um pântano de Amonkhet Então, não só no céu aquelas marcas frexianas, como eles até nas próprias construções estão usando ali. Então, talvez nós revisitemos aí a Amonkhet em breve. Pelo menos dentro dessa coleção, alguma coisa pode se passar lá. Poderemos ter é, é, cartas nandárias né? Criaturas, ou até os próprios deuses, né? Voltando. E aí temos uma montanha claramente também em Ravnica, né? Não, digo, pera, aquilo parece na Aqui me, aqui me deixa bem confuso, aí vocês podem dizer aí o que, que vocês acham. Me parece Ravnica, tá? Mas esse tipo de, de estrutura aqui também não é muito diferente do... Não é muito diferente do, de alguns castelos de, de Nistrade, porém eu acho que a Ravenica sim por conta do do céu azul. Se fosse Nistrade provavelmente seria a noite, né? Então uma montanha. Ai, já tô dando spoiler aqui embaixo. Aqui, aqui Kaldheim, talvez por causa do gelo, né? Uma floresta, né? Gelada provavelmente Kaldheim aqui. Vamos dar uma passada aqui pra frente. E aqui eles começam a falar bastante coisa, né? Sobre, sobre a história. E até que a gente é revelado aí é, novas artes, né? Dos pretores. Então temos aqui, meu Deus do céu, Elast Norn da Magali Villeneuve. Então, né? Mais uma cartinha eu vou precisar pegar para minha coleção. O Jing Táxis está bem legal. Sheldred eu achei bem bem esquisita. Bem bem, bem feinha, sabe? Tipo, sei lá, tá com umas perninhas de aranha aqui, sabe? Nada a ver. Sholdred que. A última que saiu, aí acho que talvez a carta mais poderosa entre os pretores que saíram nessa última leva de pretores. é Uma carta imponente, uma ilustração imponente, e nessa aqui deixou a desejar. Aqui temos o Urabrask, né? É, esquisito pra caramba. E por último, o Vorinclex, aí, como essas novas artes de pretores. Vamos passar nova, é, mais pra frente aqui, que tem muita coisa para falar. Aqui nós temos as primeiras imagens das consequências da invasão firexiana. Então, nós temos aqui nada mais, nada menos do que a Yara, a rainha de Loctwain, né, das nossas histórias aí, né, maravilhosas, de Eldraine, né, esse, esse plano aí da, das histórias é, de, de lendas, né, de, de reis, rainhas contos de fada, nós temos aí sendo invadido, né, dá para perceber o céu, o céu ali sendo, através do, dos buracos, né, sendo invadido por um, um tipo de, de garra, de, enfim, tentáculo mecânico, temos ali a Yara uh, Pozuda, né, que sou cálice, né, é a viúva do, do reino, né, e depois ela toda machinizada, né, inventei essa palavra agora, misturei o inglês com o português, é isso, e virou a rainha da fornalha. Isso me preocupa um pouco, por um lado, mas por outro lado, né? O pretor vermelho, o pretor da fornalha Orabrás, que até onde a gente viu, até então estava se opondo aos outros quatro pretores, né? Então vamos ver se a Yara ela vem para somar ou se ela vem para dividir, né? Aí nessa guerra. É. Temos aqui, gente, uma imagem surreal. Assim, isso aqui, quando eu, eu, eu vi pela primeira vez, eu vi. O pessoal mandou lá no grupo dos apoiadores do Diário Planinalta é, algumas imagens e, e o link do Twitter com a Thread, né? Da, da Wizards, a Thread oficial falando. Quando eu vi essa imagem, cara, eu me arrepiei na hora, gente. Na hora. É basicamente a Nissa ali, Nissa carequinha, né? Se apresentando pra Chandra. E claramente você vê que a Chandra ali, ela não tá como ela normalmente tá, com o cabelo todo pegando fogo, aquela raiva. Mesmo não dando para ver o rosto da Chandra, só pela posição dela e pela forma com que as chamas estão, né, na mão e nos cabelos, dá pra perceber o, o, o impacto, o impacto desse aparecimento da Nissa firexianizada para ela, cara... É assim, eu não sei o quanto você que tá assistindo é ligado ou ligada a Lore, o quanto você conhece de Lore, o quanto você é, se dedicou, investiu seu tempo ao Magic the Gathering nos últimos anos. Mas assim, eu tenho certeza que, pra grande maioria das pessoas que tá jogando esse jogo aí continuamente há, há alguns anos, há uns 5, 6 anos, é, pra galera até mais, né, na verdade para galera que vem acompanhando as histórias, para galera que cara se conectou com os personagens de alguma forma, com os Planeswalkers de alguma forma, essa imagem aqui, essa ilustração é extremamente impactante, cara. Eu eu cara eu, eu suei quando eu comecei a suar quando eu vi essa, essas imagens. E aqui nós temos a primeira cartinha, né? E que é uma novidade mind blowing, mind blowing. Ding Táxias. Custo 555, 5, 5, Ward 2. Toda vez que você conjurar uma mágica que não seja de criatura, se o valor de mana dessa mágica é 3 ou maior, você compra uma carta. Forte, tá? Custo 555, 5, 5, essa habilidade é forte. E aí eu já tô pensando já é, no, no pré-release, né? No, no draft, cara. Como eu tô muito viciado ultimamente no, no limitado, é, é uma carta que pode ser uma carta muito poderosa, né? Diferente do último de que, Táxis, que honestamente não era muito bom pro limitado. E aí ele tem essa segunda habilidade, você vai pagar quatro, exilar ele e devolver ele ao campo de batalha transformado, né, como uma saga, é, só que você só pode ativar como feitiço se você tiver sete ou mais cartas na mão, então provavelmente vai ser uma carta aí é, que você vai te dar aquela questão de comprar bastante carta, né, então fazer mágica, o famoso Spellsling fazer bastante mágica, controlar bastante e aí do outro lado vira uma saga onde um primeiro capítulo você compra cartas igual o número de cartas na sua mão ou seja para você transformar eles tem que ter sete cartas então você vai comprar mais sete você vai ficar 14 cartas na mão e você não tem máximo de mão enquanto é, o Great Synthesis estiver no, no, no campo de batalha depois você devolve todas as é, criaturas que não sejam firexianas para a mão dos seus, seus donos né né, claramente, um controle de mesa. E no fim, você pode conjurar qualquer mágica é, da sua mão sem pagar o custo de mana. Basicamente, vira aí uma onipotência, tá? É, e depois exila ela e volta de novo pro campo de batalha como gingitaxes. O que dá para imaginar, até pelo que eles falaram, tá, é que os cinco pretores então vão estar nessa coleção novamente como novas cartas e os cinco provavelmente contando essa história, né? Porque basicamente a saga ela, ela é um tipo de carta que conta a história de um plano, né? Principalmente através do ponto de vista artístico. Então eles vêm tra tentando trazer aqui do ponto de vista desses é, é, monstros, né? É, o, o que seria a arte para eles, né? E basicamente a arte os táxis é ele transformar qualquer coisa é, tenta, é, em, em perfeição, né? Porque para eles é a perfeição. Qualquer coisa através da, da do experimento, da ciência, etc e tal. Vamos passar pra frente aí porque tem mais cartinha, hein? Vamos lá, calma aí. Pô, ficaram bastante tempo nessa carta, né? Temos aí também o Breach the Multiverse. Já tivemos uma cartinha no passado com essa, com essa mesma. É, é, custo de mana, né? Também. Breach também, né? Enfim. Feitiço de custo 7. Cada jogador mila 10 cartas, gosto. E para cada jogador, você escolhe uma criatura ou planeswalker é, no cemitério, coloca no campo de batalha sob seu controle. E aí cada criatura que você controla vira um firexiano. Mano, poder da Elast né? Todas as palavras. Todos os mundos vão conhecer a perfeição. Surreal isso, cara. Surreal que ideia. E aqui, galera, eu, eu sei que vocês já viram. Gente, assim... Eu sei que a maioria de vocês já viu, mas eu quero eu, eu assim, eu, eu preciso compartilhar isso agora, sabe? Tipo, eu tô fazendo esse vídeo aqui agora porque eu não vou, eu não tô aguentando esperar até amanhã de manhã para fazer live e falar sobre isso. Eu preciso colocar para fora esse meu sentimento que não vai não, não vou conseguir segurar até amanhã. Então, talvez algum de vocês já deva ter visto ter visto, né? Tudo isso aqui as, as imagens ou a própria live, e talvez você não tenha com quem co compartilhar também esse sentimento assim como eu. Então, Deixa nos comentários aí. Vem, vem, comigo, vem surfar esse hype comigo. Gente, Eliode, eles transformaram o Deus de Teros em um Firexiano. Mas como fizeram isso, Thiago? Pô, como que transforma um Deus em Firexiano? Simples. A partir do momento que eles um Deus só existe em em é, esqueci o nome, né, da, do, do coisa aqui, do Ah, meu Deus, é é é Teros. Um Deus só existe em Teros quando a devoção inclusive é uma mecânica de teros, né? quando a devoção a ele é grande, quanto maior a devoção, maior o poder desse deus. E aí, quando os seus devotos viram Firexiano, o que que o deus, o que que esse deus pode ser? O que que esse deus pode virar? Eles encontraram um jeito de transformar Eliode em Firexiano, firexianizando todos os seus devotos e seguidores. E aí, cara, se liga nessa nesse texto, é complete the faith, né, Com completar a fé, você complete the God, você completa o Deus, e aí do outro lado, complete the God, complete the plane, complete o Deus, complete o plano, cara, ai meu, eu não vou nem falar sobre o que a carta faz, se vocês quiserem dar um pause aí, ler, incrível, incrível, meu medo agora é, será que vão flexionizar? todos os deuses de Teros? Eu acho que se isso acontecer, nós não vamos ver isso nas cartas, tá? Eu acho que talvez eles arranjam um jeito de fazer isso mais para frente, mas assim, não acho que eles vão lançar. É uma coleção que vai trazer muitos mundos diferentes do Magic pra uma coleção só. Então, eu não acho que eles vão é, é, ter muita coisa condensar muitas coisas né numa coleção só então eu acho que vai ter uma pincelada né de cada plano dentro da coleção para poder ter uma coleção como um todo mostrando né o, o, o grande impacto em cada plano então eu não acho que eles vão trazer todos os deuses não acho que eles vão trazer enfim é, vamos passar mais para frente ver outros planos que eles vão invadir né mas não acho que eles vão trazer tudo isso sabe? não acho que eles vão trazer todo tipo de criatura possível para esse mundo hein? Vamos ver, veremos, veremos. O, o hype é grande, o hype é grande. Vamos lá, vamos passar mais pra frente aqui. Isso aqui, cara. Isso aqui, olha só. É uma cartinha comum Momento da Verdade. Custo 2, instantânea. Olha três cartas do topo, coloca uma na mão, uma no fundo do Grimório, uma no cemitério. É, uma cartinha comum, normal, de Magic. Mas ali a gente tem a Euspeth. Em frente a um portal, depois de ter subido uma trilha que tá despedaçando, ou seja, não tem volta, né? E com penas de. penas de. Eu diria que é anjo. Assim, pomba. Não é uma pena de pomba da paz, né? Convenhamos, isso aqui não é pena de pomba da paz, né? Não soltar uma pomba da paz ali. Eu acho que isso aqui significa alguma coisa. E olha o Flavor Text. No precipício da eternidade, Euspeth fez uma escolha. A luta não poderia terminar sem ela. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Moleque, moleque. Olha esse hype, cara. Surreal, surreal. Aí a gente vai ver aqui uma série de arte absurda: Invasão de Lorwyn. Loreen. Você sabe o que tem? Loreen. Olha os elfos de Lorwyn. Você sabe, além de elfos. Em você sabe o que, que tem, né? Eu vou deixar vocês falarem, meus amigos. Vocês sabe o que, que tem em né? Aquelas criaturas, tá ligado? Invasão de Tarquias, dragõezinhos indo de baixo. Nossa, aqui vai ser muito triste. Invasão de Alara. Mano, teremos a Lara. Ai, parece que é no, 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 no Esper, né? No, no fragmento Esper. Invasão de Xandalar. Aqui me parece que ele não tá tendo um, um dia muito bom esse flexão, não, ó. O próprio plano, acho que vai conseguir lutar bem contra ele, hein. Invasão de Mercádia, meus amigos. Mercádia. Cara, Mercádia é um plano antiquíssimo de Magic. Máscaras de Mercádia. Eu, acho que, eu, eu achava que Mercadia tinha até sumido, acabado, sei lá, entendeu? Cara, Mercádia, velho. Olha que coisa incrível. Inclusive, é uma das minhas cartas favoritas, né? Se eu não estou muito enganado, se eu estiver enganado, deixa no, nos comentários aí. Porque, né, é, minha memória pode, pode estar me enganando. Mas uma das minhas cartas favoritas do Magic é um terreno chamado Porto de Richada. Que é um terreno de marcar, máscaras de Mercádia, se eu não estou enganado. Aqui a gente começa um bagulho absurdo. Absurdo. Grana e Linvala. Drana e Linvala, custo 4, 3, 4, Um vampiro anjo que tem voar e vigilância e que as habilidades da, do, das criaturas dos seus oponentes não podem ser ativadas. E todas e elas duas têm todas as habilidades ativadas das criaturas dos oponentes e a gente pode gastar mana como se fosse qualquer cor para ativar essas habilidades. Eu não sei o que dizer. Eu sou, eu, eu, eu assim, eu adoro. Eu, eu, ai meu Deus. Vamos lá, respira. Eu adoro essas dois personagens, tá? A, a Limvala, eu sou apaixonado por ela por conta da, da primeira carta que eu vi da Limvala, que eu acho que foi a segunda é, printada dela, que foi a carta que a Magali Neve ilustrou, que é uma das minhas é, ilustrações favoritas da Magali Neve lá de Batalha por indicar A Drana é outra carta que eu me apaixonei logo. A primeira vez que eu vi que também, se eu não me engano, acho que também foi a segunda, a segunda versão da Drana, também de Batalha por Indicar. São duas personagens que foram muito marcantes para mim dessa época que eu voltei a jogar pro Magic. Voltei a jogar Magic, né? Voltei Pro Magic, que era na, na época de batalha por Zendikar há seis anos atrás. Então, essas duas cartas são icônicas e elas simplesmente estão no preto e branco, uma, combina... uma das minhas combinações favoritas. E elas são do. do... Ai, meu Deus! Elas, elas são do, da mecânica, né? Do, do... Da estratégia de, de taxar, né? Cara, ah, isso aqui vai cair na minha alieza como uma luva. Nossa cara, que ai cara, eu tô muito hypado Mas não é só isso, eles pegaram duplas de vários planos, le... duplas lendárias de vários planos e transformar em cartas. Isso aqui eu achei surreal. E Argo e Multani, custo 6. É, é um sapo espírito elemental 18/6. E aí vem uma piadinha aqui, né? Com, enfim, no flavor text. Eles não tem mais. É basicamente o Yargol usando o Multani de cachecol. É isso, rapaziada. É isso. Mas não é só isso que temos, não. Calma. Nós temos Thalia e The Gitrog Monster, Sim. Uma cartinha bizan, Custa 4, um qualquer. Branca, preta e verde. 4, 4. Iniciativa. Toque mortífero, você pode jogar um terreno adicional em cada um de seus turnos. As criaturas é, é, e, e terrenos não básicos os oponentes controlam dentro é do campo de batalha virado. E toda vez que ela ataca, a gente pode sacrificar. A gente pode não, a gente deve, né, sacrificar uma criatura ou terreno e aí a gente compra uma carta. Sensacional! Gente, a Thali é uma das minhas personagens lendárias favoritas do Magic, assim. Eu amo, amo essa, essa personagem. É. Ela tá montada num sapo gigante boladão. É isso, simplesmente. a Thalia montada no g Monster. Surreal. Assim, cara, sei lá, cara. Na moral, na moral, eu tô muito apaixonado por essa coleção. Aí aqui a gente vai ver algumas, alguns terrenos, né? Eu, particularmente, é, é, não gostei muito, assim, do, um, do conceito, né? Na verdade, sim, vamos lá. É, eu acredito que cada um desses terrenos está passando em um lugar diferente, né? New Capena, né? É, e eles vêm trazendo também a, a história, né? Uh, é, é, sabendo do, do, dos suplementos de Hallow de New Capena, Elish Norne despachou a traxa, a própria Traxa, para trazer uh, o mundo para. para o. sei lá, não sei o que é Rio English. Colocar aí nos comentários. É, Copper Host brock Hydro's Smoker of New Life to Ammon Cat's Death Cursor Desert. Então, trouxeram uma nova vida para é, é, o, o, o deserto amaldiçoado de Amonquete. Aqui. É, the Invasion's Three Branches. Qual é, pô? Meu Deus. É, Snacked through the streets of Ot Otawara. Então, aqui em Kamigawa, né? Into a Clouded Nightmare. Transformou, né? A, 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 a árvore da invasão transformou aí é, Otawara num, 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 num pesadelo enevoado, sei lá. Aí aqui, a superfície de Xalam né? Virou, tipo, um poço de, de óleo brilhante. Nossa, que triste. Aqui, The Royals and Cars Plane Wide Immune System rose in full force against the treat of Rex Infection. Pô, legal. Aqui a gente tem uma ideia de que o, o, o Royal, né, aquele, enfim, o... O turbilhão de Zendicar, né? Que a, cara, Zendicar é um dos planos mais fortes, né? Mais incríveis, né? Mais vívidos. Provavelmente tem. Porra, o Zendicar sobreviveu a, a, a invasão dos Eldrazi, né, rapaziada? Não pode cair pro, pros Frexianos. Aqui nós temos Equória, os cristais de. De, de Escória é foda. Os cristais de Cória sofrendo mutação. É. Caraca, meu Deus, por causa do, do, do óleo frexiano. Kaladesh, as invenções de Kaladesh e o, o éter é, brilhante, né? Uh, utmost in, in tá? O utmost to drink his chrome host. então, foi o responsável por invadir Kaladesh. Em Eldrains, né? Uh, coisas parecendo óleos. Ó, ó, óleos, no caso, né? É vista, não óleo de. né? Óleo. Uh, né, né, Apareceram-se aqui assim, meio sem gracinha, né? Coisas parecendo óleo apareceram. É... Os, os cai, O céu é, ficou escureceu e os mares se transformaram em óleo. Enquanto é, os deuses de Teros caíram em Nova Firéxia. Caíram para Nova Firéxia. Nossa, moleque. É rapaziada I'm so sorry quem gosta de Teros aí provavelmente é um plano que vai desaparecer ou virar um plano maligno aí de Magic. ai ah não isso aqui é sacanagem Serra was a symbol of hope to Dominaria Serra foi um símbolo de esperança para Dominaria então Norn é, defi, defiled her temples with monuments to Frex Caraca ela ela transformou os templos tá Tá, ok. Então, tipo, ela transformou os templos de Serra em Dominária em Monumentos a Firexia. Beleza, beleza. Cara, eu não eu não me empolguei tanto com esses terrenos, mas agora, parando pra ler as histórias, né, de cada um, Flavortex de cada um, achei bastante incrível. E aqui, cara, primeira Planeswalker, Chandra. O Bacon da Esperança, né? Hope's Beacon, né? É... Custo 6, 5 de lealdade. Toda vez que você conjurar uma mágica instantânea ou feitiço, você copia. Braba! Você pode escolher novos alvos para cópia. Ela, essa habilidade, só triga uma vez por turno. Beleza? Mais dois. Adiciona duas manas em qualquer combinação. Uma, uma Planeswalker vermelha. Produzindo mana de qualquer cor. Ok. Acho que, ela tá... Acho que ela ficou um pouquinho forte. É mais um. Exila cinco cartas do topo do seu grimório. Até o final do seu próximo turno, você pode conjurar uma maestânea ou feitiço entre as cartas ziladas. Muito forte também. E o menos X, ela causa X de dano a cada uma de do... dois alvos. A cada um de dois alvos. Pode dar na cara do oponente, pode dar em duas criaturas. Um oponente criatura, outro plano visual queria uma criatura. Muito boa essa Chandra. Ela é pesada, mas provavelmente vai ver jogo, hein? Provavelmente vai ver jogo. Vamos passar um pouquinho. Ah, aqui pra frente ele vai, ele vai mostrar as variantes, né? Bem legais que a gente sempre tem, né? Variantes no, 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 no Magic para fazer a gente gastar mais dinheiro, né? Cartinhas que provavelmente vão ser bem, bem mais caras do que o normal. E aí temos a, a Thalia, o Gitrog Monster, que eu, particularmente, achei essa versão aqui mais legal. Eu gostaria muito de ter essa versão aqui na minha coleção. Quem sabe até montar o meu primeiro Commander era né? Aí, isso aqui, isso aqui é sacanagem. Isso aqui a Wizards fez de sacanagem comigo, tá? Aposto que o professor Ractus também tem o mesmo sentimento que eu, né, professor? Ela tá trazendo aqui umas cartinhas aí aleatórias que vão servir como se fosse o Mythic Archive, sabe? O Mystical Archive. Então você pode aí abrir, de repente, no seu booster, um Hagavan! um ragavan ou uma Atraxa, né na versão lá de nova capena e esse ragavan na versão de Kaladesh só que o ragavan na versão de Kaladesh essa carta que já é caríssima é ilustrada nada mais nada menos do que pela magali Leneve. obrigado wizards obrigado wizards não precisava da Elast norme da o ragavan das cartas mais caras para magali Villeneuve ilustrar muito obrigado tá muito obrigado é isso Aí a gente vai falar aqui um pouquinho mais pra frente sobre commanders e a grande novidade, tá? É, serão cinco commanders, eles não falaram, obviamente, né? Uh, os comandantes, mas dá para especular, né? Teremos o preto e branco Growing Threats, que vai ser um commander de Firexianos, né? Teremos aí o, o, o Esper, né? Cara, aí é, aí é triste, né? Duas das minhas combinações favoritas: preto, e branco e Esper. Mas vamos lá. Calvary Charge aparentemente, pela ilustração, deve ser da. da como é que fala? É porque, assim, tem o, Vamos dizer que tem a Firexia e tem a Rebelião. Então, aqui, com certeza, de Phyrexia. Aqui, provavelmente, da Rebelião. Aqui, eu fico em dúvida, né? É o Call for Backup. Eu acho que isso aqui, se eu não me engano, eles falaram que seriam de marcadores mais um, mais um. Grande novidade, né? Que é o Naya, vermelho, e verde e branco. Aqui, uma raposa que parece muito ser de Kamigawa, né? E Call for Backup, né? É, pedido por, por ajuda, por backup e tal. É, provavelmente, também, deve ser da, da, da Aliança. Aliança, né? Aliança Rebelde, se você gosta de Star Wars. É, esse aqui, Divine, Con D Divine Convocation, né? É o Sky vermelho, branco e azul. E aí tem um anjo, que apesar de ser um anjo que tem bastante cara de ser um anjo maligno, me parece provavelmente vai ser, né, Divine, Divine Convocation. Parece que também deve ser pra proteger, né? E por último, o Tinker Time, que esse parece estar tá completamente fora aí da. Enfim, da, da temática, né? É um, é um Gremlinzinho lá de Kaladesh. E ele cheio de armadura dourada e tal. Uh, já que mexe com o negócio de máquina, provavelmente deve ser um, um commander mais do mal, né? Então eu, eu, eu chuto aqui que teremos dois commanders aí é, mais voltados pra Firexia e três aí voltados mais pra Aliança Rebelde. Que não faz o menor sentido esse nome, mas tudo bem. É o nome que eu dei. E cada um desses commanders vai incluir 10 cartas de Planet Chase mais um dado, né, de Planet Chase e mais um Collector Booster Sample Que todo mundo já tá acostumado, né? Inclusive, falaram aí pra mim um dia que Algum amigo do amigo do amigo aí Abriu uma Elash Norn Versão alternativa num, num Sample Collector Booster Se essa pessoa não tem sorte Eu não sei o que a pessoa tem, tá ligado? É isso E aí aqui um exemplo, né? Pra você que não sabe o que é um o que é um Plane Chase É uma forma de se jogar Commander Com essa cartinha, esse tipo de carta Que é um, é um plano, no caso, né? Que tem algum tipo de habilidade ali de enfim, de interação com o jogo, deixando o jogo mais divertido, mais caótico, enfim. E aí a gente vai ter vários desses planos, cada um deles vem com 10, né? Ó. E aí esse aqui eu não entendi muito bem não. Esse aqui é um fenômeno, né? Spa spatial spatial merging, merging. E não me parece que, que é, enfim, a Chandra ou, enfim, uma pessoa parecida com a Chandra. Lutando contra um, uma criatura fantástica que parece um coelho. Um coelho de silicone. Não entendi muito bem. Uh, mas quando você encontra isso aqui, revela a carta do seu, do seu planar deck. Até revelar dois cartas de plano. E aí, simultaneamente, você planizouca para eles. Você, né, transplana para eles. Coloca todos os cards, outros cards revelados dessa forma no fundo do seu planar deck qualquer ordem. Enfim, deve ser um negocinho ali para brincar. Isso aqui, tipo, cara, não faz o menor sentido, né? Ponto de vista de. Enfim, talvez faça para alguém. Aí vamos falar um pouquinho das promos do pré-release, né? Três promos incríveis. Eu estou com certeza mais ansioso pelas duas primeiras: a Eternal Witness. É, custo 3, 2, 1. Uma carta. É uma stepple verde de Commander. O Acordo do Chamado. Uma carta bem legal também. E, e vai vir em português, né? É, essas cartas estão vindo em várias línguas diferentes, não só em inglês, alguma Já vieram cartas em alemão, é, essa que tá vindo em português. Então, bem legal, gostei bastante das três, são cartas que a gente pode ganhar no pré-release, tá? Aí uh, aqui vem cartas especiais do pré-release. Esse cara aqui eu fiquei apaixonado. Goro Goro e Satoru, tá? É, um, é um, uma carta Grixis, né? Um, custo 3, azul, branco e vermelho, 3, 4. Toda vez que um ou mais criaturas que você controla é, é, Que entrarem em campo de batalha nesse turno Causarem dano de combate a um jogador Você cria um Dragão Espírito 5.5 5 com Flying Você pode pagar 2 E criaturas que você controla ganham ímpeto Até o final do turno Cara, eu, eu falei no grupo de, de, dos apoiadores Lá do Whatsapp Eu quero trocar agora O meu Don Zender por esse cara Eu tenho um deck de Lord Zender que eu tô montando Desde o começo do ano passado E que né? Eu peguei a maioria das cartas é, da minha coleção, então eu não melhorei muito ele. Eu preciso aprimorar ele. Só tá com cartas realmente que eu joguei da minha coleção nele. É... E eu fico muito, fiquei muito na dúvida né, em, qual, em qual estratégia seguir para montar ele, porque eu queria montar uma estratégia muito louca que, que unisse tanto o descarte né, que, e, e, e milar os oponentes. Né? São duas coisas bem é, mau caráteres aí, mas eu queria botar nesse commander. E Mas eu ainda não, não parei para pensar O Goro Goro Satoru Ele vem com uma outra ideia E aí talvez é uma ideia que eu é, Talvez siga para esse commander, né é, Que seria fazer um commander de ímpeto Então teria aí cartas com ninjutsu Cartas com ímpeto, cartas quando entra em campo de batalha Faz algum trigger Ou quando atacam faz algum trigger é, Acho que eu vou colocar Vou colocar o, o Don Zender no, no deck e colocar Esse cara como comandante, adorei Tenho certeza que vai ter um monte de gente aqui adora. Essa carta já tá pensando nas maldades aí. E aí, mais para frente, temos Catilda e Lier, né? É, particularmente, não são dois personagens que mexem comigo. Eu fiquei bastante triste, porque assim, ele é uma criatura custo 3:3:3, é, verde, branca e azul, bant, e é humano, tá? Então, assim que eu vi. Bante humano, eu já pensei no Pioneer que é o jogo de Bante humanos. Mas honestamente a, a habilidade dela não é lá grandes coisas, né? Toda vez que você conjura uma mágica de humano é a o feitiço ou instantânea Alvo Cemitério ganha flashback até o final do turno. Flashback é o seu custo de mana. Ah, beleza. Poderia sei lá pagar um fazer um bichinho qualquer e aí dar flashback pro, pro... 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 Collected Company, sabe? É a única coisa que eu vejo, assim, de muito bom que eu poderia fazer com a Catilde de Ullier. E, ainda assim, não sei se vale a pena... Colocar no deck. Se eu abrir isso aqui, se bem que isso aqui é carta de pré-release promo, né? Eu não sei como que a gente vai ganhar exatamente. Eu acho que pode vir dentro dos kits. Eu, eu confesso para vocês que eu não prestei muita atenção nessa parte. É... Mas enfim, é, é... talvez se eu ganhar essa cartinha promo, talvez eu vá querer testar. Espero que ela não fique muito cara se ela ver jogo. Mais pra frente temos o Slime Foot e o Squee, Mais uma carta promo do pré-release, né? Então, se eu não me engano, acho que são três cartas promos, né? É, é o Goro, Goro e Satoru, que é o que eu mais quero. Catio Delier, que eu também tenho interesse. E o Slifoot e o Squee, honestamente, eu acho que é muito mais é, é flavor, é, é o famoso fan service, né? Do que realmente uma cartinha que eu vejo que é. Nossa, pô, que cartinha! ótima para se ter. Nada contra quem acha isso, tá? Às vezes você tem um deck de saprófitas, goblin, enfim, é, não sei, cara. E aí, cara, esse aqui, esse aqui é genial, rapaziada. Esse aqui é genial, vai estar tá na coleção, né? Assim que carregar, cadê? Não, né? Voltou. Ó Galta e Mavren. Eu vou até soltar aqui o play. Galta e Mavren. Custo 3, 4, 5, 6, 7, 12, 12. Um dinossauro vampiro. Esse aqui vindo direto de Ixalan, tá? Ele tem atropelar. E toda vez que você ataca, né? É, você escolhe um. Você cria uma, um dinossauro verde XX x, x, x virado atacando é, com atropelar. Onde X é o maior poder entre as outras criaturas... Atacando, né? Que você controla. Ou você cria X tokens, 1/1 de vampiro, né? É, com life Lifelink. O X é o número de outras criaturas. Então, se você quiser criar um bichão, você vai criar o, igual o maior poder da, das outras criaturas que está atacando. Se você quiser criar um exército de fichinhas, você vai criar igual a quantidade, né? De criaturas que estão atacando. Eu achei legal, gostei. Não sei se isso vai ser jogável, para ser muito sincero. É... Custa 7, né? 12, 12, é pesado. Mas a gente tá vendo algumas coisas meio absurdas acontecerem aí no, no Pioneer, por exemplo, né? que geram muita mana, né? Eu estou falando de você, Monogreen. O deck que eu mais odeio do Pioneer. Enfim, e destaque aqui para as artes magníficas, principalmente para essa. Eu, eu, eu arrisco dizer que essa aqui vai ser uma carta, é, uma arte. Alternativa da coleção Dixalan, que vai vir no começo do ano que vem. Então, provavelmente, as, a, as artes alternativas a gente vai ter esse tipo de ilustração aqui. Eu adorei. E aqui pra frente, meus amigos, eu vou dar um salve pro meu amigo Tunin Senpai, porque a próxima cartinha aqui é hype, tá? A próxima cartinha é hype. Locus of ao ah, Ominate, o 5 manas. Tivemos o Ominate de 1 mana, o do Ominate de 2 manas, o Ominate, tem o Ominate de 3 manas? Não lembro. Vai ter o um Ominate de 4 manas? E agora o Ominate 5 Manas Frexianizado. Passar um pouquinho aqui para aparecer as outras versões. Vai ser um bicho custo 5 4 4, porém a preta você pode pagar com mana firexiana, né? Se você fosse perder mana que você não gastou, ao invés daquilo aquela mana se torna preta. Então você pode fazer decks aí de big spells, big mana de juntar bastante mana, assim como sempre foi todos os Ominate. E olha só, você pode fazer um deck de Ominate temático, né, com, com todos os Ominates lançados até hoje por ser um deck 5 color, né? E no começo da sua é, seu pré-combate, da sua main phase do pré-combate, né, você olha é, a carta do topo do seu grimório, você pode revelar, e se ela tiver três ou mais cores, né, símbolos de cores de mana no seu custo, você adiciona é, três manas em qualquer combinação de cores e coloca ela na sua mão. Se você não revelar, você coloca na sua mão. Ou seja, no, no, no começo da sua main phase, você vai ter o, o draw do turno e você vai ter um draw extra que você pode revelar para adicionar três manas qualqueres. Se ela tiver três custos de mana, né? Cara, incrível esse ominate, Incrível, pô, sensacional. Aqui a gente vê um pouco dos produtos, aqui não tem nada de, de mais, assim, de super revelador, né? É draft booster, set booster, é collector booster, bundle, o pacote do pré-release, jumpstart... Commanders e Welcome Boosters. Se tudo der certo, teremos é, unboxing de tudo isso aqui para vocês no canal. Então, já se inscreve aí se você não é inscrito. Aqui tá mostrando o primeiro volume do March of the Machine Showcase, né? Que é o Secret Lair. Não gostei, para ser muito sincero. Não. Assim, existem. Eu, eu sempre falo, né? Existem os Secret Lairs que eu acho. Eu, eu, eu não compro porque eu acho. Horríveis. E existe um Secret Lair que eu não compro porque eu não tenho condições de comprar Secret Lair, né? Raramente. Eu, pra não dizer que eu nunca comprei o Secret Lair, já comprei o Secret Lair uma vez na minha vida. Mas é, é isso. É, é um negócio que você faz, sei lá, uma vez por ano. Se você, né... Sei lá, enfim... Tem muita gente que pode fazer mais do que uma vez por ano. O que, que eu tô falando? Enfim, esse é o Secret Lair, o primeiro. Eu achei bem fraco. Não compraria, não teria interesse. É, não é não me chama atenção por nenhuma casa. Talvez a única aqui que me chamaria atenção seria o Walking Ballista, talvez. Mas, honestamente, não, não achei grandes coisas esse Secret Lair, não. Beleza? É, vamos ver o que, que a gente tem mais aqui, ó. Ah, eles falaram um pouco do Aftermath. E aí, rapaziada... O Aftermath trouxe isso aqui, ó. The Kenrith Royal Funeral. O que, que é o Aftermath? O, Afternaf, o Aftermath vai ser uma coleção que vai ser lançada em, em abril, não, em maio. Eu se não me engano, acho que eles vão botar as datas aqui. Logo depois do do Marcha das Máquinas. E ele vai trazer as consequências, né, da, dessa guerra, que é o que eu falei no começo desse vídeo, né? Terão consequências sim. E aí, quais serão as consequências, né? Aqui nós vemos uma: The Cendrith's Royal Funeral, o funeral real dos Cendrith. Sim, F, F, Rei Cendrith, F, Rainha Cendrith foram pro saco, foram de Wakanda Forever. Deitado, foram de Wizards Brasil, foram de Americanas, o que você quiser usar aí, foram de Olavo de Carvalho, o que você quiser usar aí é o que aconteceu aí com os senhores e senhora Kermit... Agora imagina como que os filhos que vão ficar, né? Honestamente, honestamente, eu até hoje não vi tanta graça nos irmãos gêmeos, tá? Não vi, gente. Desculpa, mas não vi. Agora, com o querido Jeicinho é, é, indo de blá-blá, de eu acho que abre-se aí uma vaga para um Planeswalker azul de destaque. Na, no caso do Planeswalker vermelho, temos ainda a Chandra, que eu acho que ainda vai continuar tomara por muito tempo, sendo a principal Planeswalker vermelha. Então, não sei se para a vai ter muito espaço. Agora, para o Will, talvez... Assim... Eu não sei, eu preferi que tivesse um Planeswalker novo azul aí, pica das galáxias, né? Porque, sinceramente, não acho esses irmãos a grande coisa. Mas enfim, é uma cartinha, encantamento ledário. Nós teremos 50 cartas nessa coleção apenas, 50 cartas, e ela vai vir aí lá pra, pra massa. Deixa eu ver aqui as datas, né? Ó, datas importantes, tá? Aqui, ó. Deixa eu ver se eles botam. Em, é aí, tela cheia, né? 16 de março, tá chegando, faltam menos de um mês. Menos de um mês. 16 de março começa a história. Do dia 16 ao dia 27, estaremos ligadinhos lá no formato forfando Rafa Sais. Tomara que seja uma época boa pro, pro, pro Rafa fazer conteúdo para ele poder gravar todo dia e poder soltar junto com as histórias, para pra não, a gente não, não, não precisar ler nem pegar spoiler. Nada contra ler, tá, rapaziada? Inclusive, eu, eu sugiro aí que vocês leiam, pô, ler faz bem, é isso. Mas sim, pô, amigo, eu... Assim, eu, eu enquanto ler, para ler, eu tenho que parar, sentar e ler, entendeu? Agora, para ver um vídeo de uma hora do Rafa Sais eu vejo... Lavando louça, fazendo café, tomando banho, fazendo a janta. E aí? dia só, durante as tarefas diárias, vejo o vídeo do Rafa Sais, É isso. Obrigado, Rafa. te amo, cara. É, eu tô torcendo muito para que do dia 16 ao dia 27 é, você esteja muito de boas aí pra poder produzir esse conteúdo pra gente. E aí depois, no dia 29, vem o set The Built Cinematic Trailer and Previews Begin. E a gente será a grande pergunta: sem a Wizards do Brasil, será que com produtores de conteúdo brasileiro ganharão previews para soltar? Acho que a gente vai fazer. Será que a gente vai fazer um barulhinho sobre isso? Não sei. Convido meus amigos e amigas produtoras de conteúdo aí e a galera que curte os produtores de conteúdo no Brasil a fazerem um barulhinho aí junto ao Wizard para a gente saber é, o que vai ser feito com relação a isso. Do dia 29 ao dia 4: os card previews. Dia 5: teremos a galeria completa da, do, da, das cartas, né? É, e do dia 14 ao dia 20 o pré-release. Então esperem, aguardem, já notem na agenda, já, já, já se inscrevam e ativam o sininho do, do, do canal aí, né? Pra quem não é inscrito. Entre o dia 5 e o dia 10, porque eu quero fazer isso com alguns dias de antecedência, pelo menos, vem o famoso guia completo para o pré-release é, de marcha das máquinas. Vocês passaram feedback muito legal sobre o pré-release, sobre o guia de pré-release aí é, de Firexia é Tudo Será um. Muita gente, pô, falou muito bem, me agradeceu, cara, curtiu bastante, gente falando que ajudou bastante, então aguardem aí que entre os dias 5 e dia 10, no máximo, teremos aqui. Aqui o vídeo do guia completo para é, Aftermath, after não é Marcha das Máquinas. É isso. Depois depois vem o resto, né? MTG Arena, Global Tabletop Release, Hind Stories Launch Power Events, etc. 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 Eu estou animado. Eu estou hypado e eu quero saber de vocês agora. Joguei a bola para vocês aí. Levantei. Vocês vão cortar ou vocês vão sair de fininho e fingir que não são com vocês? Deixem nos comentários. Esse trailer aqui, esse, esse painel, esse painel da Wizards animou vocês? Esse painel deixou vocês mais hypados? Esse painel foi completamente desinteressante para vocês? Deixem nos comentários que é para mim é muito importante trocar essa ideia para vocês saber como é que tá o hype tá não esqueçam aí de deixar aquele likezão é, para me ajudar a saber que vocês estão curtindo esses vídeos novamente se inscrever no canal ativar o sininho para não perder e a gente se vê nos próximos vídeos ainda tem bastante vídeo legal aí para vir de Firexia tá tem dois unboxings que vocês não perdem por esperar de bundles que vão vir essa semana ainda então fiquem ligados no canal beleza vou ficando por aqui um grande beijo no coração de vocês e até a próxima. Fiquei até sem. sem, sem palavras, sem ar. Fiquei sem fôlego, meu Deus, Wizard.